Gente, é um momento muito importante na minha vida. Eu tô emocionada. É a primeira vez nesse evento que eu fico emocionada, porque essa pessoa fez parte da minha infância, sem eu saber. Ela fez parte de, sei lá, tudo que eu acreditei a minha vida inteira, acredito até hoje. Esse é o Eduardo, ele é responsável por trazer Cavaleiros do Zodíaco pro Brasil. Eu não tô sabendo lidar com essa emoção. É porque, cara, eu assisto Cavaleiros do Zodíaco até hoje, eu não consigo desapegar. E foi graças a você que trouxe Cavaleiros pro Brasil e outros animes como Yu Hakusho, Changeman, Jaspion, todas as coisas que eu assistia na Manchete. E eu tô realmente emocionada de saber que você tá aqui entre nós e veio falar com o público. E eu quero saber se é a primeira vez que você vem mostrar a sua cara pra galera e falar assim, ó, gente, fui eu que trouxe pra vocês isso aí. Olha, na verdade, pra mim é uma honra muito grande ver pessoas como você e tantos outros que têm falado comigo aqui no Anima BC 15, que aliás está maravilhoso. É um evento que lá do Rio de Janeiro a gente não tem ideia de como se fazer um evento de fato. É emocionante demais, porque da onde eu estava, lá da TV Manchete, para mim era só trabalho. Então, para mim, quando bateu o Cavaleiro do Zodíaco, foi uma coisa até assustadora. Porque quando o licenciador e o comercial da TV Manchete colocou o promo de 15 minutos na minha frente, era só sangue, batalha, gente perdendo orelha, cortando pulso. Eu olhei aquilo e falei, não, gente, vocês estão doidos. Não, o cara cegando, gente andando tipo num lugar feito um inferno. E aí vieram os episódios e realmente eu comecei a entender que era uma outra coisa. Era sobre cavaleiros, sobre honra, sobre amizade, sobre guerras míticas e coisas tão legais que a gente viu que gerou uma onda de fãs assim que eu sou muito agradecido a vocês, com certeza. Sinto. É sobre o que essa palestra? Na verdade, já fiz Poços de Caldas, fiz São Paulo também. Tenho a honra de estar aqui no Anima BC, graças ao Sérgio Peixoto, que é uma pessoa sensacional, com a palestra Rede Manchete, a Era de Ouro dos Animes no Brasil. É um título meio assim, né? Metida grande, mas é o que dizem. Aliás, ganhei até um apelido, sabia? Eduardo Miranda, pai dos animes no Brasil. Olha que absurdo, meu Deus, saber que era pai de tanta gente. É um grande título. Eu agradeço demais ao título, mas realmente eu te juro, eu não esperava um retorno tão grande de um trabalho que, para nós, em televisão, os profissionais de televisão, os programadores, não temos ideia do que acontece do lado de fora e a responsabilidade social que a gente tem quando programa alguma coisa. E graças a Deus que, de alguma forma, eu influenciei positivamente com todo mundo que eu, pelo menos, falei aqui no evento, nos eventos que eu falo geralmente. E gosto de deixar sempre um recado. Otaku, nerd, geek, sejam até o mais amargo fim. Drogas, nunca. Droga não tem nada a ver com nada, só tem a ver com morte e desgraça. Ok? Obrigado. Eduardo, obrigada a você. Bom evento. Joga aí TV na minha BC.